up, girl? How you doing? Hey. Hey, what are you doing? Honey, not English. Spanish? Well, I don't know Spanish. Okay, como estás? Yeah. Como estás sentindo? Yeah, yeah, of course. Será sua primeira vez? La primeira vez? Yeah. Ah, tens algum recado para mandar para a família ou alguma coisa? Pode mandar para a câmera. No? Are we recording now? Well, that was definitely English. Ok, continue sorrindo. E quando sair para fora do avião, mantenha o sorriso no rosto, ok? Bom salto. Bueno. I know that one. Yeah, you know, bueno. Bueno.